Pessoal, tô aqui com o César, meu amigo que trabalha no posto que eu sempre abasteço. E eu abasteço com o quê, César? Sempre com etanol. Sempre com etanol, exatamente. E a gente tá participando da campanha Abasteça com Etanol, essa fonte de energia limpa, renovável, que gera no estado do Paraná mais de 35 mil empregos diretos e tá presente em mais de 100 cidades. Por isso, hashtag Abasteça com Etanol. É isso aí, valeu. Tchau, tchau.